what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my Bom dia, fofuradinha! Bom dia, minhas fofuras! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Marido saiu pra trabalhar, já arrumei a mesa, tirei as coisinhas do café que tava ali. E também, gente, olha só que mulher esperta. Arrumei a cozinha, lavei louça, limpei fogão e limpei a bancada. Deixa eu mostrar de perto pra vocês. Olha só, gente, bancada limpinha, fogão limpo também, cooktop, né, limpinho. Ele tem uma panelinha que sobrou de janta, eu vou comer no almoço. E pia, ok. Eu gosto de enxugar a louça, deixar a pia assim sem nada. Fica bem mais com cara de limpeza, né? E agora, gente, eu vou dar uma varridinha na casa. Só isso que tá faltando aí. Daí daqui a pouco eu vou lidar com algumas coisinhas. E vou carregando vocês durante todo o meu dia. Te agradeço por você estar aqui, por você me acompanhar nesse e nos outros vídeos também. Se você não conhece o meu canal, seja muito bem-vinda. Eu me chamo Jennifer, esse é o meu canal Lar de Fofuras. Aqui eu falo de faxina, falo de rotina, dia a dia de dona de casa, mostro, gravo vlog, então você vai gostar bastante. Dá uma olhada nos outros vídeos também, certeza que você vai gostar. E também deixa o seu gostei. Gente, quando vocês clicam no gostei, vocês me ajudam demais, vocês sabem já disso, né? Não precisa eu ficar falando aqui. Mas tô pedindo humildemente, encarecidamente pra vocês clicarem no gostei, porque é a forma que vocês têm de me ajudar. Se vocês querem ajudar o meu canal a crescer, é só clicando no gostei, comentando também. Então vamos varrer essa casa? I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. Que calor, fofuras do céu, meu Deus do céu. Tá pra chuva com certeza hoje. E meus amores, a minha casa tá limpinha, sabe? Tô bem feliz, não preciso fazer muita coisa hoje. Vou conseguir adiantar os trabalhos da escola, ficar mais tranquila. Preciso sair no período da tarde, preciso ir no banco fazer uma assinatura lá que faltou no... Coisa de gente adulta, gente. Ai, meu Deus. Tô brincando, gente. Olha, cozinha ok. Sala também. Chão da casa tá limpinho. Pó tirado. Ontem, né, vocês viram meu vídeo de faxina. E... Ah, vocês perguntam às vezes. Eu falo, ah, tem atividade pra corrigir, não sei o quê. Gente, ano que vem eu vou ficar sem contrato. Mas esse ano eu tô trabalhando, tá? Eu só tô conseguindo gravar mais vídeos porque os professores estão em greve e eu não tô dando aula. Mas eu tenho, sim, muito trabalho pra fazer. The way my hands feel on your body. The way we're dancing in the dark. With every move I make you're falling. The way my lips feel on your body. The way we're moving in the dark. With every breath we take you're falling. Minhas fofurinhas, agora já é 2 horas da tarde, eu ia sair, mas não vou. Tive um mal-estar, passei um pouco mal aí, tô com dor de cabeça, com uma sensação assim de tontura, cansaço. 2000 anos depois. Minhas fofurinhas, vocês sempre me verem com essa roupa aqui, né? Vocês não têm ideia do quanto essa camiseta é confortável. Eu sempre tô lavando ela pra poder usar. Ela é muito folgada, assim, e confortável pra ficar em casa. Meus amores, hoje eu não tô nos melhores dias, vocês estão vendo. Tô fazendo tudo a prestação. Um pouco eu deito, um pouco eu faço.
Eu tive um pouquinho de febre, não passei bem durante o dia, de verdade. E agora, meus amores, eu vou gravar pra vocês uma jantinha. Uma comidinha bem simples aí, porque eu não sou a mestre cuca. Eu não sou muito da cozinha. O que eu faço é comida simples do dia a dia. Então eu te convido pra continuar esse vídeo assistindo aí um pouquinho da minha rotina, mas agora fazendo a janta. Então vem comigo. Então bora lá, gente. Vou fazer uma comidinha simples e rápida. Vou fazer pra vocês aí um estrogonofe. Uma coisa muito simples, né? Minhas fofuras, esse foi o resultado da jantinha de hoje. Bem simplesinho, né? Fiz o prato do marido, já vou levar pra ele comer. Muito obrigada por vocês terem me acompanhado aí nesse dia, nessa rotina. E nesse momento aí cozinhando comigo. Um beijo, até o próximo vídeo. Looking for someone who can play though, wanna hang with me. I'm not really looking for a friend, so spend your time with me. Looking for someone not afraid of, give it all to me. Get next to me.